Oi, gente! Finalmente a minha geladeira voltou a funcionar. Aí vocês perguntam, como assim? Não tem nenhum vídeo aqui no canal falando que você estava sem geladeira, Priscila. Tem mais ou menos, acho que vai fazer uma semana que eu estava sem geladeira. Por quê? Por causa da luz aqui da cidade, que é uma... Isso aí. A energia aqui da cidade, né, pra não falar outra coisa, é uma maravilha. Um dia desses, né, ela deu um pique, assim, tipo assim, acabou e voltou no mesmo tempo. E a geladeira, gente, que susto que eu levei. Ela começou a tremer toda, o motor lá atrás. Claro que é lá atrás, né? Então, começou a tremer o motor e, de repente, ela desligou. Corri lá, quer dizer, o Jonas correu lá e desligou. Só que já era tarde. Daí ela não quis ligar mais. Ai, que triste. Para a dona de casa, quando isso acontece, é muito ruim, né, gente? Quando a gente precisa muito de uma coisa, queima. Gente, por que isso acontece com a gente, dona de casa? Isso não podia acontecer nunca. Aí a gente fez os testes, colocou ela em outra tomada, ficou ligando, desligando. Mas, infelizmente, tinha queimado mesmo. E pra mim, né, pra mim a geladeira, pronto, pode jogar fora, não tinha mais conserto nenhum. Graças a Deus que teve sim conserto, não precisou da gente estar comprando outra. Apesar dessa geladeira ser muito, muito, muito antiga, mas é a que a gente tem, né, a única que a gente tem. Por enquanto a gente tem essa, então é essa que tá nos ajudando. Daí meu cunhado veio dar uma olhadinha nela e falou que era apenas uma pecinha desse tamanhozinho, sério. É uma pecinha bem pequenininha que fica lá atrás dela, no elétrico. Gente, é uma peça... Eu vou colocar o nome aqui porque eu não lembro agora. Então foi justamente essa pecinha que tinha queimado. Menos mal, né? Mas ficou no mesmo, porque no momento a gente não tinha como comprar essa peça. E outra coisa que eu sou muito grata, que eu vou agradecer sempre. Eu já agradeço, é morar aqui perto da minha mãe. Ela foi a nossa salvação. Eu tava colocando as coisas, né? Quando eu terminava, eu tinha que guardar as coisas na geladeira, eu ia colocar... Ah, na geladeira dela. Então a gente ficou mais ou menos o quê? Quase uma semana nesse vai, vem, põe geladeira, pega lá da geladeira. E agora nós compramos a pecinha, graças a Deus, aí o Jones, né? Que ele não conhecia muito bem como que instalava essa pecinha, mas ele viu no YouTube, graças ao YouTube também, né? Que ensina muita coisa aqui pra nós. Ele assistiu e foi e colocou a peça. Eu morrendo de medo, claro que eu nem perto ficava, né? Aí ele foi, instalou a pecinha lá e a geladeira, tec! Deu aquele clique maravilhoso, sinal de que ela está funcionando. Só que vamos esperar um pouquinho para ver se tá mesmo ok, se vai criar um pouquinho de gelo, aí depois eu guardo as coisas. Inclusive, a gente foi hoje no mercado, já fizemos aquela comprinha básica, né? E já aproveitamos, compramos essa pecinha. E agora vamos ver se a geladeira vai realmente funcionar. Tô pedindo a Deus que sim. Aqui as coisas, coloquei aqui no chão. Muitas coisas não precisa colocar na geladeira, mas eu gosto porque eu não tenho nenhuma fruteira, né? Senão fica sentando mosca. É muito chato, né? Então coloquei algumas coisas aqui, algumas carnes aqui. E aqui, ainda falta tudo guardar ainda, mas ainda falta o teste da geladeira. Vamos ver se ela criou pelo menos um pouquinho de gelo. Aqui, essa geladeira já aparece em alguns vídeos aqui, assim, de fundo, né? Ela é bem simples. Ela era do meu irmão quando ele era casado. Eu acho que ele comprou até de terceira mão. Só que é muito boa, gente. Ela é bem pequenininha. O congelador, né, fica sempre a desejar, né? Então, nós tá só esperando pra ver. Ó, gente, geladinha. E tá, gente, criando gelo. Graças a Deus, voltou a funcionar a nossa geladeirinha. Pronto, guardei as coisas e olha, tô tão feliz, até parece que é uma geladeira, né, de última geração, gente, mas eu tô muito feliz mesmo por ela ter voltado a funcionar. Porque a gente não tem condições agora de comprar outra geladeira, então a gente tem que ir se virando com o que tem, né? E sabe uma coisa que o que eu aprendi até com essa, o que aconteceu, né, da geladeira ter queimado? Que não adianta quando acontece algo na sua casa, não adianta ficar reclamando, ficar xingando, porque eu sou assim, quer dizer, eu era assim. Porque isso não vai adiantar nada, só vai fazer as coisas piorar, você não vai ficar pensando como que você pode resolver esse problema, sabe? Eu fiquei assim completamente diferente do que eu sempre ficava, sabe? Mas eu estou aprendendo muito a me controlar. Então, o que eu falo pra vocês? Não adianta se explodir. Claro que a gente fica chateada, porque a gente dona de casa, meu Deus do céu, como eu falei, acontece essas coisas, é muito chato. Nossa, ainda mais a gente que, quer dizer, eu, né, não tenho, né, pra ficar... Ah, queimou? Vamos lá e comprar outra. Não, não sou, nós não somos assim. Então é manter a calma, tá tudo...
Tudo bem, graças a Deus, por isso eu agradeço muito que a minha mãe mora aqui do lado. Eu tava usando a geladeira dela e chegou o dia certo da gente estar comprando a pecinha. O negócio é, tudo vai dar certo de um jeito ou de outro. Eu coloquei essa frase na minha cabeça e realmente é assim, se não dá certo de um jeito, vai dar certo de outro, basta a gente acreditar. Pensar positivo. Então, esse foi o vídeo de hoje. Foi bem simples, só pra compartilhar com vocês, né? O quanto eu tô feliz com a minha humilde geladeirinha que voltou a funcionar. E fica aí essa mensagem pra vocês. Mantenha a calma, o equilíbrio, pensar positivo, que tudo vai dar certo. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Já te espero no próximo vídeo, beleza? Beijo e até lá!